Olá, pessoal do quinto ano, tudo bem com vocês? Nós vamos começar a aula dessa semana na página 47 do livro e lá vai estar falando sobre criar efeitos sonoros. Aqui no livro vai falar sobre vocês pesquisarem filmes, tirar o som e criar os seus próprios sons. Mas esse tipo de trabalho não será possível porque não estamos juntos e não temos esse tipo de acesso a esse conhecimento. Então, eu farei uma proposta para vocês para nós criarmos alguns efeitos sonoros que nós temos acesso no nosso dia a dia, tá? Aqui vocês vão ver vários desenhos, tá bom? E esses desenhos têm os seus efeitos sonoros com um balãozinho que está fazendo o barulho daquele momento que está acontecendo o som, tá? Então ali tem um passarinho que está cantando, temos uma pessoa que está fazendo batuque, temos os animais, temos a buzina de uma bicicleta, temos um aspirador de pó, uma televisão, pessoas com fone de ouvido, tá bom? E aí vocês vão fazer no caderno de desenho uma espécie de portfólio. Que seria isso? É um local onde tem várias folhas e você faz atividades. A atividade que vocês vão criar, vocês vão escrever lá a data de hoje e vão colocar efeito sonoro, tá? Aí vocês vão colocar os sons que você vê no seu dia a dia, certo? Por exemplo, você tem um animal em casa, um cachorro. Você vai desenhar o cachorro e escrever o som dele na frente. Au, au, ou da maneira que você quiser escrever, tá certo? A buzina de um carro, você sempre está ouvindo ali no seu dia a dia a buzina de um carro. Eu fiz 3 exemplos aqui, que é o que eu tenho acesso. Quando eu vou lá no sítio, que é quase todos os dias, eu tenho uma plantação de flores e lá tem bastante abelhas. Aí eu coloquei o barulho dela aqui. Eu tenho 3 gatinhos, então eu tenho barulho. E tem bastante passarinhos também, coloquei o som. Então vocês vão poder colocar, se você joga futebol, por exemplo, você pode desenhar a bola e o barulho que você entende que ela faz, tá bom? A sirene de uma ambulância. Então eu quero que vocês façam 3 desenhos de um lado e 3 desenhos do outro, no total de 6. 6 sons que você tem, que normalmente você escuta, lavando louça, o barulho do chuveiro, tá bom? O barulho do fogão quando ele é aceso. E aí vocês pintem esses desenhos e não esqueçam de escrever o som de como você ouve, tá? O nome, o jeito do som que você ouve. Se é miau, por exemplo, a abelha que eu coloquei zoom, tá certo? Então esse barulho sonoro, como que você ouve? Se fosse uma cachoeira, chuá, como se fosse algo assim. Se fosse uma vaca, se fosse um outro tipo de animal. Tá combinado? Eu espero depois o caderno de vocês com esses sons que vocês vão colocar lá. 6, combinado? Beijos, até a próxima. Tchau!